O documento é resultado da denúncia de uma família que por várias vezes buscou atendimento com um pediatra na rede pública e não conseguiu. Os conselheiros relatam que foram ao CAIS de Campinas ver a situação de perto. A porta estava aberta, entramos nos consultórios de toda a ala de pediatria e nenhum médico estava atendendo. Em outra parte do documento dizem que aproximadamente 118 crianças esperavam ser atendidas. Nós estamos unindo força a todos os órgãos garantidores de direito para que essa solução seja resolvida, para que tenha médico, para que o estatuto da criança e adolescente seja respeitado. Os conselheiros chegaram a conversar com um pediatra que atende no CAIS de Campinas. Ele disse que naquele momento ele tinha atendido 55 pessoas e que ele teria uma cota, que essa cota seria 40 e a recepção estava lotada. E foi questionado que na escala estaria o nome dele e de um outro médico. Nós perguntamos, cadê o seu amigo, seu colega que deveria estar aqui? Ele falou, não sei, deve estar por aí. A palavra pediatra no período noturno no CAIS Campinas não existe. Não existe na escala e não existe o profissional em atendimento. Os conselheiros fizeram um verdadeiro plantão por 6 dias no CAIS de Campinas. O resultado disso foi um documento cheio de provas e de contatos de famílias que peregrinaram entre hospitais e CAIS de Goiânia em busca de um atendimento com pediatra e não conseguiram. Esse documento já foi entregue ao Ministério Público de Goiás, ao Juizado da Infância e Juventude e agora, por último, a Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. A denúncia foi feita, o documento será analisado. Nós precisamos discutir, né, o que está em pauta realmente é o melhor aparelhamento nessas unidades de saúde. Mas é bom afirmar que se alguma criança passar mal numa unidade dessas enquanto aguarda atendimento, às vezes chega até a óbito em razão da ausência do atendimento, e nesse local havia então um médico que poderia atender ela de pronto, nós temos então, podemos sim ter em tese a prática do crime de omissão de socorro. A delegada orienta as famílias que se sentirem lesadas na falta de atendimento com pediatras em Goiânia a procurarem a delegacia. Que os pais dessas crianças que tiveram o socorro omitido, se alguém passou por isso, se alguma criança passou por isso, que a família responsável dessa criança compareça à delegacia.